Ah, tá Nossa, esse perfeito. bar. Será que o funk vai ficar Olha recuperado? tudo de baluarte, mano. Tudo de baluarte. Todos, Da hora. todos, sem exceção. Fala aí com o amigo, o Blackout. Tá tudo de baluarte. Tem um Blackout já chegou. Tá ruim, tá bom. Por trás lá. Matou o Sorak. Não. Diabo! Será que colocou B? Isso daí. Isso não existe, não, mano. Cuidado aí, ó. Bota lá na. Bota lá na câmera deles. Recon activated. Não deixa o blackout. Isso tem uma parada alguém lá. Tá lado, e um comigo aqui. Nossa, cadê o blackout pra poder entrar na sala, pra poder me dar vaga? Ele tá tentando recochetar. Boa, agora eles vão ter que sair. Vão correr, vão ficar doido. Deixa eu matar esse cara que tá. Vai não, vai dar não. Vai dar não, sai daí, sai daí, quem tá não recochetei. Levou. Não pode! Levou um Robert, ó. Chuva, vamos ver aí, ó. Pera aí, já volto. Ela vai engolir. Tá só, tá. Tá, 3 contra 3. Não vai. Cancela, pode deixar que eu cuide. Não sai não. Tem aqui embaixo. Tem ali, ó. Tira o ricochete aqui. Ó, o fuck levou um. Mano, na moral, eu tô com muita vontade de ir lá no chat xingar esses caras. E eu vou fazer isso. Vou procurar a treta. Vou caçar a treta, mano. Eles estão mirando pra cá, pra onde eu tô? Tem um kill por lá mesmo. O funk tá bem ali, mas ele. Quando cresce não, calma, mas ele tava tudo. Já que eu tô, por lá. Como que tá pelo outro lado? Só tem um sniper, só tem um sniper. O que tá lá em cima pode entrar que tá de moedor. Já caiu forte aqui. Assim, mano, tá muito barulho aqui. Ó, oh, o suco, o sniper tá cuidando daquele canto que eu entrei. O outro lá em cima tá de moedor. Ah, tá, beleza, beleza. Quando você manda a visão que você vê que o sniper deu molinho, você sapeca o moedor. Não dá, ele tá mirado aqui, no canto que tu entrou. Não dá mesmo, essa coisinha aqui é melhor pra mim.
Porque eu vou ter que entrar pra montar. Mano, se o Punk tivesse na chave, mano. Nossa, muita raiva nessas porras. Cara, eu vou ver que o cara tá com cima aqui, mano. Caralho, su. Não dá, velho, não dá. Os caras tem um mirado aqui no canto. O cara ali é salvo, ricochete. Eu tô falando que tá muito fácil jogar de psicólogo. Qualquer um mira propão. Por isso que eu jogo só de sniper manual. Boa, só um, ele tá no Edward, só ruxar. Calma aqui. Ele ruxou na faca. Ele tá no tudo. Ah, filha da puta, errei tudo. Foi que teve sniper? Foi que teve sniper? Puta! Me acendeu! Porra, caralho! Fuck. Pô, velho, nossa, mano. É outro. Tudo de volta. Gente, eu. Bando de volta. Vai ter aquele print aqui, né?